This is 6'9" Ella Sani. She fell in love with 5'4" Franz Rinaldo. É uma pessoa bonita. É uma pessoa alta, mas é bonita. Ela tem um rosto lindo. Embracing their height difference, they tied the knot and not long after welcomed their son Angelo into the family. Despite being a happy family unit, this hasn't stopped others from judging their love because of their unusual height difference. Quando a gente saía na rua, aquelas olhadinhas, sabe? Aquelas risadinhas de canto ali. Mesmo que eles não falassem, mas a gente já percebia que eles estavam pensando alguma coisa errada ali. Aí eu achava que não ia dar certo o casamento com ele. Meu nome é Elisane. Meu nome é Franz Rinaldo da Silva Carvalho. Eu tenho 2,7. E eu tenho 1,65 de altura. The couple met 8 years ago when Franz Rinaldo saw Ella Sani at his workplace and was instantly smitten. Só que eu acabei me apaixonando. E ela também. They got married 2 years later and decided to start a family. But sadly, this wasn't an easy journey for them when Ella Sani lost her first pregnancy. Ela quer o gêmeo, né? Aí... Até hoje dói. Que era meu sonho. Como mãe, eu tenho um filho. E a médica falar pra mim que eu tinha perdido 2. Que eram gêmeos. Aí eu fiquei desesperada. Eu chorava sozinha, pra ninguém ver. Pra ninguém ver. Luckily for the couple, not long after, Ella Sani found out she was pregnant with their son, Angelo. E hoje eu vou estar aí. Com 3 anos, foi a maior felicidade quando eu tive ele. Me preocupava muito, que os médicos sempre diziam que por causa da minha altura, talvez eu não pudesse ter ele normal. Mas foi graças a Deus, deu tudo certo. Papai! Vamos pra praia agora? Vamos! 2,6 kg hoje ele tinha. Nasceu normal, sem nenhum problema. E hoje tá aí meu filho, fazer 3 anos. Tipo assim, eu vou passar a história do meu pai, eu vou passar pra ele. Conversar muito com ele, dar conselho. E quero ser um pai bom também pro meu filho. E se vier mais outro também, não. Eu quero passar. Ela não quer ter outro, mas eu quero ter outro. Vamos fazer mais um? Acho. Para com isso. With the couple finally getting the family unit they've always dreamed of, that hasn't stopped onlookers from judging their relationship because of their large height difference. Quando a gente saía na rua, aquelas olhadinhas, sabe? Aquelas risadinhas de canto ali. Mesmo que eles não falassem, mas a gente já percebia que eles estavam pensando alguma coisa errada ali. Tipo, os preconceitos das pessoas antes era demais. Então eu sofri muito, já tive depressão. Então eu procuro não... Se falam pra lá, é entrar no ouvido e sair pelo outro, que eu não guardo mais. Eu não escuto, eu apago mesmo, eu consigo de uma forma apagar que eu não gosto nem de lembrar. Não faz isso, olha o teu nariz como tá sujinho, credo. Even some family members had doubts about their relationship. Vocês pensaram disso? Qual a opinião de vocês quando a gente se casou, quando eu comecei a construir a família com ele? Que nem eu falei, né? Eu achei estranho, né? Um pouco, por causa da tua altura, né? Aí eu achava que não ia dar certo o casamento com ele. Quando ele falou que ele ia se ajuntar, né? Mudou. Quando eles saem, eles três, eles são muito felizes. Hoje ela é muito mais feliz porque a vontade dela, o sonho dela era ter um filho. E ela conseguiu, Deus deu pra ela, né? Ah, o que eu acho que... Eu acho bonito, né? Eles dois, com o filhinho deles, só eles três lá. Eu espero pro nosso futuro, né? Porque eu não vou falar meu, né? Tem que falar nosso, que nós somos três agora. É. Que ela consiga a carreira dela, o sonho dela, né? Ser modelo, ir pra frente. E eu passar um futuro bom pro meu filho, botar ele num colégio pra ele seguir o caminho dele, né? Ter um... Como é que chama? Futuro bom. É, ter um futuro bom. E o meu é dar o meu ensinamento pra minha família sempre seguir unida. Todo tempo brigando.
que eu consigo uma coisa melhor pra me dar pro meu filho e pra ela também. Mas tem gente, tem muitas pessoas que vivem junto por causa dos filhos, né? E a gente não, a gente vive junto porque a gente gosta de um do outro, a gente gosta da família que a gente tá fazendo, tá construindo.